Olha só a notícia que vem do Vale do Mucuri. Uma jiboia foi resgatada em cima de um ventilador de chão em uma empresa no centro da cidade, próxima à rodoviária. Foi na cidade de Nanuki. De acordo com a polícia militar, um oficial estava apaisando pela rua quando foi chamado para ajudar os populares a resgatar o animal. Rapidamente, o militar se prontificou e removeu a cobra do aparelho, a colocando em um saco e depois. Soltando o bicho no habitat natural longe do município, às margens do rio Mucuri. Que susto, hein?